Alô, pessoal, sejam todos bem-vindos, sejam todos bem-vindas. Como é que vocês estão? Tudo bem? Estamos aqui hoje para mais um episódio, para mais um encontro maravilhoso, rumo à aprovação junto ao INSS. Eu e Cris Capita estamos por aqui para a gente trocar uma ideia sobre essas principais informações, né? Começando a apresentação e passando a palavra já para Cris. Eu sou Eduardo Cambuí, atualmente sou servidor do STJ. Professor de língua portuguesa e de redação, e ao longo de toda essa jornada estamos aqui para ajudar a você a acelerar os seus estudos, aumentar o seu índice e sua performance. Estou acompanhado e muito bem acompanhado de Cris Capita. Boa noite, Cris, beleza? Boa noite, Edu. Muito obrigada. Boa noite a todos. Obrigada pela paciência. Eu vou esperar um pouquinho aí, algumas questões técnicas resolvidas, mas a gente segue com firmeza e com clareza. Sou professora Cristiane Capita, sou professora aqui no GRAM, integro juntamente com o Edu a equipe dos GRAM Experts, sou servidora do MPU há 10 anos. E a gente vai hoje em mais um, nosso terceiro encontro, Eduardo? É? Nosso Terceiro? terceiro encontro. Vamos hoje Nosso para essa terceira etapa. terceiro encontro. Tem sido muito produtivo até agora. A gente combinou com vocês que nós vamos até a prova com vocês. E hoje nós estamos aqui, exatas, vou dizer, vou jogar para cima, tá? 6 semanas, Eduardo, 6 semanas aproximadamente da Por nossa aí, né? prova. Exatamente. Se a gente pegar aí da 40 e mais ou menos 45 dias por aí, estamos há 6 semanas e um pouquinho quebrado. Esse quebrado lá no final a gente vai chamar de etapa de revisão, então podemos arredondar para 6 semanas, né? E acho que nesse momento seria bom a gente dar aquela geral, né? Primeiro aqui saudando a galera que está até agora. Obrigado aí, Fernanda. Valeu aí, Bianca. André também chegando por aí. G Martins também está por aí. Ana Paula. Muito legal a participação de todos e todas. Dulce também está por aí. E galera, vamos sim tentar responder todas aquelas dúvidas que, enquanto a gente estava esperando para entrar, a gente foi coletando aqui para ver se tudo que a gente planejou de falar hoje a gente realmente vai falar. E pelo que eu estou vendo, tudo que a gente planejou hoje realmente está sendo abordado aqui pelas perguntas. Então acho que vai ser muito proveitoso aí o papo de hoje para a gente conversar sobre materiais, sobre o que priorizar, sobre exercícios, fixação, áudios, PDFs, exatamente é sobre tudo isso que a gente vai falar, porque vamos fazer uma revisão, né, Cris? Do que a gente tratou até agora? A gente Vamos. estava conversando sobre isso, né? Pode falar, Cris. Não, só ia falar o seguinte, que enquanto vocês estão conversando, eu tô aqui, eu tô olhando para baixo, mas é porque eu tô olhando o chat, tá? Meu chat tá aqui, e aí não é porque eu tô viajando, não, eu tô bem concentrada aqui no que vocês estão falando. Inclusive, Edu vai retomar um pouquinho aí que a gente falou até hoje. Vamos retomar. Exatamente. Então, para a gente dar essa geral, a gente estava falando sobre as prioridades, né? Você tem que ter dentro do seu planejamento. A gente até falou sobre esse planejamento, né? Reforçamos a importância aqui desse TCP, que é tempo, complexidade e peso, que a gente já falou, você tem que usar esse TCP na sua vida. O tempo já era escasso naquela época, a complexidade, se você tem ou não facilidade com a matéria, se ela é difícil para você, fácil para você, e claro, o peso que ela tem. Por falar em peso, né? A gente até fez uma distribuição aqui, né, Cris, mostrando o peso de todas as matérias. E aí a gente constatou aí 58%, quase 60% de peso em relação às outras matérias. Tivemos aí 13% de português, aí tivemos aí 4% de informática, raciocínio lógico com 5%, administrativo juntando aqui com regime jurídico está dando uns 9% e constitucional 6%, ou seja, levando em consideração aquelas questões dos pesos. E aí, com base nisso, né, a gente fez vários comentários, né, Cris? Que é importante levar isso em consideração para o planejamento, para levar isso em consideração. E aí, a gente chegou na aula passada, né? A gente falou isso tudo na primeira aula, no primeiro encontro, né? Eu nem falo aula às vezes, porque a gente está aqui no encontro, né? Quase uma mentoria acompanhada, né? Em grupo, em mentoria coletiva aqui, que a gente está trocando ideias passo a passo, acompanhando as dificuldades, a jornada que os nossos alunos estão tendo ao longo desse processo, juntando essas informações. E hoje a gente viu que material é um assunto importante para a gente tratar, que chega exatamente nessa etapa. E aí, na aula passada, a gente falou sobre essa distribuição em relação às horas que cada pessoa tem, né, Cris? Ou seja, levando em consideração o peso da matéria, quantas horas você tem disponível, se você tem 20 horas por semana, ou seja, 3 horas por dia,
Se você tem 42 horas por semana, ou seja, 6, ou 9 horas por semana, que vai dar um total de 63, se você tiver em consideração essa distância de peso, você vai ver que esse peso precisa ser reflexo ou precisa ser, estar alinhado a essa mensuração de horas junto a esse peso. Então, se eu tenho 58% de peso em seguridade, 13 horas, pelo menos, eu deveria estudar se eu tenho 21 horas na semana, seguridade. A mesma coisa, com 42 horas eu preciso de 26, com 63 horas eu preciso de 39. E assim sucessivamente, a gente comentou sobre isso ainda na etapa do planejamento. Aí depois a gente ainda comentou sobre material um pouquinho, né? Já começamos a falar sobre material. Falamos aqui sobre 80-20, que era aquela distribuição, né, Cris? Sobre se eu estudo o material projeto 80-20, se eu estudo intensivo, se eu estudo o curso regular, era toda essa discussão, né? A gente até fez um quadrinho aí pensando nisso, falando sobre, olha, a quantidade de horas que você vai ter, ela vai se reduzir, porque no projeto 80-20, ele é mais claro, ele é mais objetivo, ele é mais sintético. Então, a pessoa que ela tem menos horas, ela se dedicando ao projeto 80-20, ela vai ver toda a matéria, em contrapartida, ela vai deixar de ver outras, porque, querendo ou não, é um resumo, né? Então, a gente explicou isso bem também na aula anterior, até que a gente chegasse a esse quantitativo mágico. Eu trouxe aqui, né? Ou seja, se você considerar, por exemplo, lá no projeto, a quantidade de horas, todas essas horas aí, ao longo, né, do período, que você necessitaria para você concluir a sua jornada. Então, estudando 21 horas, estudando 42 horas, estudando 63 horas, o total de horas que você teria de estudo. Então, se a gente considerar que, por exemplo, no projeto 80-20, você teria de 73, 75, 43 horas no total, você conseguiria estudar, por exemplo, com 21 horas, mas não conseguiria fazer, por exemplo, o curso regular, completão, talvez se você não tivesse essa disponibilidade toda de 42, de 63 e assim vai. Então, a gente começou a trabalhar esses sentidos, né, Cris? Sobre a importância do planejamento, levando em consideração o tempo que cada pessoa tem. E hoje a gente chega na fase do material, né? Me perdoe a interrupção. O Eduardo explicou brilhantemente, de uma forma muito clara, muito, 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 muito assertiva, essa questão da dúvida que vocês têm em relação a qual material utilizar ali. A gente entrou nisso no último encontro, porque de tão importante que era, porque houve uma necessidade, vocês demandaram muito isso, porque justamente essa é a dúvida. Por onde começar, na verdade, por onde seguir? Por quê? E aí a gente deu uma resposta, muito embora seja uma pergunta muito subjetiva, o Eduardo conseguiu responder objetivamente por meio dos números, ou seja, de quantas horas você dispõe no seu dia a dia para você montar o seu ciclo, e ali você seria direcionado, em cima dessa resposta subjetiva, você conseguiria direcionar aí para qual material seguir. E aí a gente foi seguindo. Gente, nós estamos aqui há exatas seis semanas aproximadamente, melhor dizendo, da prova. Esse é um momento de parar e avaliar o que é que vocês estão fazendo, como vocês estão fazendo. É um momento de execução, plena execução do que você começou ali atrás, que era o quê? Como é a fonte, qual foi a sua principal fonte para montar o seu ciclo de estudos e saber o que priorizar? Ora, o edital, essa pizza, esse gráfico que o Eduardo trouxe, não foi o Eduardo, não tirou da cabeça dele, ele tirou do edital, né? Então, o edital disse claramente para vocês como é que o ciclo deveria estar composto, qual deveria ser a composição. E em cima disso eu devolvo, vocês têm muitas perguntas aqui, mas aí eu devolvo a pergunta para vocês: o ciclo está rodando, está girando, está funcionando, você tem feito diariamente, você tem cumprido diariamente? Porque, gente, eu vou falar algo meio óbvio, mas se você não está cumprindo diariamente o conteúdo ao qual você deveria atingir em determinado tempo, em determinado momento, você vai estar muito atrasado. Algumas pessoas perguntaram aqui, qual o foco, não sei quem foi, mas qual é o foco desse momento diante de tanto conteúdo, né? Isso vai depender do que você tem realizado até agora. Então, para responder de uma forma muito geral, eu diria que, bom, nesse momento, sem saber o que você está fazendo, mas pensando de uma forma meio fria, você deve priorizar o conteúdo, a parte específica, né? Se a gente pensar mais friamente, né, Eduardo? Sem te conhecer, sem saber como é que está girando a roda aí.
ou se você está tão preocupado e não está conseguindo executar, tem que tomar muito cuidado com isso. Então, as 6 semanas da prova, como é que está fluindo? Outra questão que eu gostaria de colocar, para a gente poder ir trabalhando só ao longo do tempo, é qual é o material base que você está utilizando? Continua o mesmo do começo do seu planejamento? Ou seja, você começou por PDF e você continua por PDF? Você começou por videoaula e continua por videoaula? Houve uma troca? Ou você está fazendo aí, aliando um ao outro? Como é que tem funcionado? Isso tudo conta, né, Eduardo, para saber qual vai ser o nível de aprofundamento que você tem buscado, se ele está suficiente ao que a sua prova está cobrando, se ele está além, se ele está num nível muito maior do que a prova de repente te exige, ou se está aquém do que você precisa. Isso tudo precisa ser avaliado. Exatamente. Tudo isso que a Cris comentou, a gente até já começamos, inclusive, a entrar na temática de hoje, falando sobre material, né? Porque quando você tem o material, leva em consideração essa complexidade e considera os pesos, ou seja, o nosso TCP que a gente trabalhou lá atrás, você começa a entender o que você tem que priorizar. E do chat, né, eu falei que eu ia considerar, a Maria José ela perguntou assim, quais materiais possibilitam melhor aprendizado? A gente vai comentar, a gente vai trocar uma ideia aqui sobre PDF, sobre videoaula, sobre áudio, mas também sobre outro ponto de vista, o tipo de material. Não é só essa modalidade, se eu vou ver videoaula, eu vou ter que ler PDF, mas se o regular, o intensivo ou o projeto 80-20. E para isso é bem importante vocês entenderem claramente o que é cada coisa. Quando a gente fala sobre regular, a gente está falando sobre todo o edital sendo coberto, com todas as matérias, todas as informações suficientes, do início ao fim. Então, vamos pensar aqui. Digamos que lá o professor de português vai fazer uma matriz, né? Toda a sua aula baseada no edital completaço. E no regular a gente vai ter, sei lá, 80 aulas de português. Quando você pensa no intensivo, a gente vai ter um intensivo com 30 aulas, com 20 aulas. É muito mais reduzido. Quando a gente fala de 80-20, aí é mais reduzido ainda. Então, é claro e evidente que quanto mais você vai priorizando, vai recortando, lógico que há coisas que você vai deixando de ver. Então, esses dias mesmo, Cris, uma aluna perguntou assim, Cambuí, então é melhor eu estudar o 80-20 e não estudar o material regular? E aí eu falei para ela que vai depender de cada pessoa. Cada pessoa vai ter que encontrar dentro do seu nível o que, que ele vai usar o 80-20, o intensivo ou o regular. Agora, eu vou ter que estudar os três Cambuí, Cris? Não, porque você vai entrar numa seara de redundância. Se você estudou todo o conteúdo regular e você quer fazer uma forma de revisão, de uma reciclagem e tal, legal, vai para o projeto 80-20 que vai te ajudar. Mas se você está começando agora, para você partir no 80-20, é muito arriscado, por quê? Porque é seletivo. O 80-20, o nome já diz, baseado em Pareto, que você vai ter a ideia de que com 20% de estudo, você consiga cobrir 80%. O próprio nome já está te dizendo que pelo menos 20% você vai deixar de ver. Então, uma parte significativa você deixa de ver, por quê? Porque ele é totalmente focado na priorização. Só o que mais cai. Vai dar para cobrir tudo? Não, porque senão seria um contrassenso você fazer um curso regular que tem 80 aulas e você fazer um projeto 80-20 com 20 aulas que tem tudo. Então, não há uma lógica de ter três materiais se os três tiverem todo o edital completo com tudo, entende? Então, são públicos diferentes, são momentos diferentes, são horas diferentes que você vai poder ter esse cardápio que o Gran Cursos oferece para você. Então, você precisa entender qual é o seu melhor material para agora. Às vezes, pode já ser o intensivo, pode ser o 80-20. Então, você precisa entender. Algumas matérias, você pode falar assim, ah, essa daqui eu vou ver só 80-20, tipo, ah, eu quero informática, eu já sei algumas coisas, eu só quero dar uma geral, tem um peso pequeno, então eu vou cair matando no 80-20. E vai ser 80-20 para você. Ah, não, essa aqui é português. Português eu tenho que estar expert. Então eu tenho que ver todo o projeto regular, porque talvez o intensivo ou o projeto 80-20 não seja suficiente
para você ir bem em português, porque você não tem a base, você não tem histórico, você está começando do zero. Então, para cada pessoa vai ter um tipo, é como a Cris falou, o seu nível tem que ser avaliado, né, Cris? Eduardo, e é tão importante isso que você está falando, que a gente fala não apenas em termos de funcionalidades, por exemplo, se é 80-20, qual é o instrumento, mas em relação à interface que você tem, o pessoal tem essa consciência muito clara, olha só o que, os meninos falaram aqui, ó. O Marcos falou que está acompanhando somente com vídeo e fazendo resumos, aí Marcos, eu vou devolver a pergunta se você está conseguindo, dando atenção ao fechamento dessa sua sessão de estudos, que deve necessariamente, sendo redundante, ser com questões, e aí embaixo o Martins já falou, videoaulas e questões, cada um tem a sua, aquele feeling de saber como é que funciona, como é que não funciona, a Wanda falou que o PDF não está completo, que está usando o PDF, não está concentrado, alguém falou aqui que não está tão focado, o Martins falou que não fica tão focado com o PDF, então, gente, vocês têm que se conhecer, qual é a melhor interface, qual é o melhor aproveitamento que você tem, como é que você tem que pensar e mentalizar aqui, qual é o máximo de aproveitamento que eu consigo tirar daquilo, se for a videoaula, independente do projeto, da funcionalidade, como a gente está falando aqui, 80-20, ou aulas regulares, ou intensivo, ou se for o PDF, o mais importante é, como é que eu tenho trabalhado com aquilo, e qual é o meu nível de concentração, o meu nível de absorção daquele conteúdo, a gente não tem tempo a perder. Né? Não temos como ficar ali num nível muito raso, nos enganando, fazendo questões de nível muito fácil, que não serão condizentes com a sua prova. Né? Por outro lado, também a gente tem que ficar preocupado em virar mestre, em ter um aprofundamento máximo e brigar com o doutrinado, com o examinador mentalmente na hora da prova. Não, a gente tem que atingir aquele nível exigido. Nosso objetivo é acertar questões na prova para ser aprovado. Né? Então, você precisa dispor de táticas aí que funcionem para você, a gente fica sempre buscando uma resposta fora, né? Sem querer viajar demais, mas viajando um pouco. A gente fica sempre querendo respostas objetivas, algo que é absolutamente subjetivo. Ou seja, como é que funciona para você? Você vem aqui, colhe algumas informações e você aplica isso dentro da sua realidade, tá? O Eduardo falou muito bem com relação a esse, por exemplo, a relação aos projetos, ao que está disposto ali na plataforma, ao material ali à mão de vocês. O que vocês têm que fazer é um filtro para que vocês consigam trazer para a realidade e aplicar isso da melhor maneira possível, tá? Uma pessoa falou que consegue fazer 500 questões por dia, Eduardo, todos os dias. Caraca, ele está no nível muito, muito bom. Agora, também eu gosto muito de questionar quando a pessoa fala que faz 500 questões. Eu sou daquele que eu prestigio muito a qualidade. Então, assim, número não faz passar em concurso. Então, você pode fazer 3 mil questões e não passar. Eu posso fazer 500 questões e passar. Então, é importantíssimo que você esteja aliando essa quantidade de questões à qualidade com que você faz essas questões. Então, às vezes, o aluno aparece para mim e fala assim, professor, eu estou conseguindo ter uma média de 300 a 500 questões. Eu falo assim, tá bom, mas como é que está o seu rendimento? Ah, está 60%. Então, está ruim. Você faz 500 questões, você está errando das 500, você está errando 200, 230, então está ruim. Então, fazer 500 questões não é um bom indicativo necessariamente. Então, é uma garantia. Isso, você precisa ter o refinamento da qualidade. Como eu estou fazendo essas questões? Porque, às vezes, é melhor você fazer 100 e acertar 95, não é? Porque você está fazendo com qualidade. Então, é muito importante falar assim, cara, como é que eu estou fazendo? Eu quero comer questões, eu leio, vou para a próxima, eu leio, vou para a próxima, eu leio, vou para a próxima. E aí o importante é quantidade, quantidade, quantidade. Opa, fiz 500 questões, beleza? Ou você está realmente aprofundando em cada questão, sabe por quê? É muito comum, e eu já fiz isso, eu estou falando isso, não é ponto de crítica, não. Eu já fiz isso demais. Eu queria fazer quanto mais e mais e mais e mais e mais. Ao final do dia, Cris, quando eu pegava o relatório e eu dava uma lida nas questões que eu errei, eu errava a mesma coisa várias vezes. Por quê? Porque eu estava querendo fazer na quantidade mais questões, e eu não estava me preocupando por que, que eu estou errando, o que está acontecendo, se eu estou no material, se eu não tenho no material, se eu estou fazendo lentamente, entendendo cada palavra da questão, se eu estou conseguindo projetar essa questão, como é que pode cair, como é que não pode cair, se eu estou aproveitando fazendo essa questão, já estou voltando no material para dar uma lida, para reforçar a leitura, como é que eu estou fazendo, qual é a qualidade com a qual eu estou fazendo uma questão? E aí, quando eu quero só fazer quantidade, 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 quantidade,
Chega no final do dia, eu fiz 500, aí eu errei 200. Aí dessas 200, 50, 70, 80 questões era do mesmo assunto. Era da mesma coisa. Por quê? Porque eu estou querendo fazer quantidade, quantidade, quantidade. Então, muito cuidado, porque quantidade necessariamente não significa nada. Tá? A gente tem que estar aliado a isso, a qualidade, não só a quantidade. Mas se você tem essa disponibilidade, porque uma coisa é certa, se você tem disponibilidade para fazer 500 questões, você tem um tempo bom. Você tem disponibilidade de tempo. Porque para fazer 500 questões, você não faz em uma hora. Então, se você tem um tempo bom, disponível, então não deixa a crença, né, entrar por osmose, né, de tanto fazer questão, se você não está prestando atenção o que você está acertando e o que você está errando. É importante ter esse crivo, né? Sim. Alguém perguntou aqui mais cedo, Eduardo, com relação ao material, a gente está falando sobre material hoje também, mas alguém perguntou sobre apostilas físicas, posso utilizá-las? Gente, o importante não é o importante é a qualidade, entende? Se é física, se não é, se é digital, se é imediato. O importante é qual é a qualidade desse material. Ele está atualizado, ele vai te atender na hora da tua prova, em relação às tuas questões. Isso é o que você tem que dar muita atenção, né, Eduardo? Sim, qualidade do material, independente de ser físico ou digital. O importante é qual é a qualidade que esse material te proporciona. Quando a gente fala, já entrando aqui um pouquinho em relação à lei seca, a lei material, né, peguem leis atualizadas, o site do Planalto, as leis federais você encontra todas ali no site do Planalto, as leis são compiladas, elas estão atualizadas ali, a tua fonte tem que ser fidedigna, cara, porque você tem que bater o olho, aquilo ali tem que estar correto, porque se tu pega uma lei desatualizada, aquilo ali entra, sem você querer, e você mentaliza, você aprende, você assimila que está errado. Então, é muito importante. E para desaprender, né, é muito mais difícil, né? Você internaliza errado, para desconstruir é muito mais difícil. Perfeito. E esse aqui é um dos nossos pontos, né? A gente colocou aqui, por exemplo, ó, a videoaula, falamos aqui de PDF, o material escrito, falando aqui de áudio. Ou seja, quando a gente tem todas essas ideias aqui de perspectivas, tanto de um material como de outro, você precisa primeiro entender qual é a função que cada um exerce, né? Ou seja, que material, né, que atitudes, ou seja, que comportamentos um material de videoaula, por exemplo, proporciona para mim? Ah, eu vou ter que ficar vendo a videoaula? Basicamente, eu vou ter um estudo mais passivo, que as pessoas têm que entender o que é um estudo mais ativo e passivo. Ver a videoaula, eu vou entrar, às vezes, no estado de hipnose, que eu acabo entrando por aqui e saindo por aqui. Ou seja, não vai desempenhar nada de mim, não vai me trazer nenhum tipo de esforço. Então, você precisa desenvolver mecanismos para que esse estudo ele seja mais ativo. Então, quando você acelera, quando você anota, quando você registra, quando você começa a realmente ser mais ativo numa videoaula, ele muda a sua forma. Um PDF, normalmente, ele vai exigir mais de você, então ele vai ser mais ativo, ele vai exigir que você faça a leitura, que você se concentre mais do que uma videoaula. Então, eles terão características diferentes. Mas é como a Cris disse, não interessa muito o material que você vai usar. Cada um vai ter a sua melhor forma. E para isso você precisa testar. O que você precisa estar atento é sobre a qualidade que esse material vai ter. E a gente até já falou um pouquinho desse nível. A qualidade do material é super importante. Se ele está atualizado, se o doutrinador que o professor está citando, comentando, é o doutrinador que a banca ela indica, que ela está seguindo. Se esse material, se for legislação, ele está atualizado de acordo com o site do Planalto. E se o nível nesse material, ele está coerente. A gente teve uma pergunta no chat aqui, que foi mais ou menos nessa linha. Professor, eu vou fazer, deixa eu ver se eu consigo resgatar aqui, ó. Enquanto isso, a Dulce falou sobre a inscrição que ela já fez no INSS e no TJ Minas. Eu espero que a coordenação esteja dando uma lida aí também no chat para printar. Qualquer coisa a gente resgata, tá, Dulce, para tentar ver esse seu problema aí de matrícula. Aí o Marcos falou parecido, ó. Direito constitucional pode ser aplicado somente através da leitura dos artigos da Constituição ou tem algo mais? Bom, aqui você está pegando uma parte mais restritiva, vai depender de cada pessoa. Cada pessoa vai ter um nível, né, Marcos? Às vezes você já tem mais facilidade com direito, só uma leitura superficial você já grava essa informação, já está bom para você. Outras pessoas vão precisar
fazer uso da videoaula, o professor explicando para ela e demonstrando, exemplificando caso a caso. Então, isso vai depender muito mais da pessoa do que de qualquer outra coisa. E aí, a pergunta era aqui, ó. Ah, pode falar, Cris. Não, pode falar, pode, depois eu falo dessa outra pergunta. E aí, a pergunta era sobre o material. É, que material eu deveria priorizar, né? Se videoaula, PDF, audioaula, e se valia a pena fazer, por exemplo, o uso dos materiais para a área fiscal. Eu anotei aqui a pergunta. Então, assim, isso impacta no nível. Se a gente parar para pensar, o nível do material para uma área fiscal, para um auditor da Receita, para um fiscal do fiscal ISS, né, que a gente chama que é o municipal ou estadual, que é o ICMS, dependendo do tipo de nível, você está muito além do que seria cobrado numa prova do ISS nível médio. Então, talvez não seja um material bom para você ter como referência, percebe? Porque ele pode... A mesma coisa se você for filtrar as questões. Quando você vai filtrar as questões no, na plataforma do GRAM, cuidado com o que você está filtrando. Às vezes você coloca só assim, direito previdenciário, aí vem juiz, promotor, defensor, auditor da Receita, aí você só erra, você, professor, eu estou péssimo. Calma, você também tem que ter o tipo de cuidado de entender os níveis daquele material, nível, porque uns vão puxar, por exemplo, muita jurisprudência, outros vão puxar menos jurisprudência. Então, essa questão da qualidade que a Cris puxou é importante, né, Cris? Também levando em consideração, e já é o nosso segundo tópico do tema de hoje. Cris, teoria, né, Eduardo? Exatamente, exatamente. E aí você trouxe essa pergunta de alguém que falou sobre, perguntou sobre o direito constitucional. A leitura é importante, e principalmente nesse caso, porque por mais que você tenha passado ali pelas videoaulas, a minha sugestão é, eu vou colocar aqui, ó, só para poder não pecar aqui com relação ao conteúdo, olha só, conteúdo de direito constitucional está lá, direitos e garantias fundamentais, toda aquela parte, aí vem administração pública, artigos 37 a 41, leia-os na íntegra, no seco, você precisa desse. Ah, eu, Cris, estou cansado de ler, mas eu estou falando para aquele cara que, pô, de repente começou agora e nunca teve contato. Leia-os, porque eles vão estar na sua prova tal como está lá na Constituição. E não dá para você passar por cima, por exemplo, aqui, ó, da parte de Seguridade Social, lá, onde está falando sobre a ordem social. É lógico que isso vai cair na tua prova. Por quê? Porque isso fala, é a própria natureza das atribuições do órgão que você vai trabalhar. Então, não tenha dúvida que esse conteúdo, texto seco da lei, vai estar lá. Outra sugestão é, nós temos lá na plataforma 8 aulas de jurisprudência. Assista, trabalhe com essas aulas. 8 aulas dá, não dá, Eduardo, para a gente poder dar uma corrida aí, pô. Pega um final de semana, pega uma noite aí, assista essas aulas, trabalhe com essas aulas, tá? É, porque outras... Oi, Eduardo. Que eu ia falar isso, que a banca, ela gosta de matéria nova, ela gosta de novidade. Então, é por isso que muitas vezes ela vai buscando exatamente as alterações da lei, porque é novidade, ela vai buscando uma jurisprudência aqui a colar, porque é uma coisa novidade. Agora, cuidado, a banca também não vai ficar querendo entrar em briga. Então, assim, tem uma jurisprudência que está todo mundo brigando, que não está pacífica, que é uma controvérsia em geral. Cuidado, isso aí, a probabilidade de cair é quase zero, porque a banca não vai querer ter uma prova anulada, ter uma questão cancelada, nenhuma prova gosta, então ela evita essas polêmicas. Então, ela vai buscar uma coisa mais consolidada, uma corrente mais sólida. Então, é importante você ter essa ideia também. E aqui, por mais que nós estejamos falando sobre material e não estamos falando sobre conteúdo, mas não nos custa enquanto professores, né? Então, sim, duas leis, gente, a gente está falando aqui, próximo tópico que o Edu vai colocar aí é leis de teoria. Vocês não podem ir para a prova de vocês sem a leitura da Lei 8.212, que é a Lei de Organização da Seguridade Social, e a Lei 8.213, de 91, que é o Plano de Benefícios da Previdência. Gente, são importantíssimas essas duas leis. Vocês não podem, eu digo até se dar ao luxo, de ir para a prova de vocês sem a leitura desse texto. Ele vai estar lá na tua prova. Vai ser muito, muito, muito cobrado. O Eduardo trouxe aqui o percentual de importância dessas leis lá na nossa outra live, tá bom? Fica como dica. Exatamente. E essa parte de leis e teorias, muitas pessoas elas colocam isso porque... Deixa eu voltar aqui, que eu esbarrei. Então, muitas pessoas colocam porque a legislação, ler a legislação não exclui a teoria, e ler a teoria, estudar a teoria, não exclui a legislação. Elas são fontes complementares.
Então, quando você está estudando uma parte da teoria, na verdade, você está estudando um assunto. E esse assunto tem um professor te explicando e, mesmo ao mesmo tempo, ela vai ter uma legislação de fundo. E é como a gente diz, né, Cris? Quando você está estudando a Constituição, por exemplo, que a Cris citou, você tem que estar muito ligado naquilo que está alinhado à temática do seu órgão, do seu concurso. Se você estivesse fazendo um concurso para carreira policial, a parte do artigo 5º, que fala sobre prisão em flagrante, habeas corpus, flagrante delito, né, invasão de privacidade, de domicílio, tudo isso é matéria condizente, incisos alinhados com a área policial. Então, você tem que saber bem. Agora, para você que vai fazer para a INSS, estamos falando de seguridade, estamos falando de direitos, o que, que é interessante você ficar atento? Cara, se liga nessa parte das competências sobre legislar sobre isso, as competências sobre dispor sobre essa matéria, quem é que vai... todas essas partes, o que, que vai proteger o seu direito como beneficiário? Quais são os instrumentos que você pode utilizar? Então, veja, a ideia é que, quando cai assim direito constitucional, a banca ela faça um recorte daquilo que é importante para a sua atuação. Então, é muito difícil você encontrar, só quando a banca dá uma louca mesmo, e aí ela vai lá e cobra uma coisa nada a ver. Então, assim, é muito complicado e difícil você acreditar que vai cair algo que não tem relação. Você está fazendo, por exemplo, uma prova para Poder Judiciário e ele não está cobrando alguma competência do Poder Judiciário, do STJ, do STF. Ele está cobrando competência do Poder Executivo. Então, é muito mais difícil isso acontecer. Por quê? Porque é um recorte que a gente faz. Você vai estudar tudo o que for possível? Beleza, vai. Mas você tem que ter essa sagacidade, essa esperteza de entender que a banca também faz um recorte temático dentro daquilo que você está estudando. E aí você vai conseguir dar prioridades diferentes dentro da matéria, né, Cris? Perfeito, Edu. Já respondendo a pergunta de muita gente, o que priorizar nesse momento, qual é o foco nesse momento? Isso são dicas para quê? Para justamente você conseguir fazer esse refinamento dos teus estudos. Alguém perguntou aqui sobre a instrução normativa número 128. Cara, ela tem 500 artigos. Você não vai conseguir pegar a essa altura do campeonato e ler de cabo a rabo, né, falando de forma bem chula, mas você não vai conseguir ler na integralidade essa instrução normativa. Aí qual é a dica, então? A dica é você ir realmente para o que o professor lá de legislação está ensinando, porque ele vai trazer esse filtro, ele compilou o que é mais importante daquela instrução normativa, o que é mais passível de ser cobrado, e aí você faz a leitura daquilo. Então, saber trabalhar, pô, tem aquela malandragem de concurseiro, sacou? Não tem condições de você pegar uma instrução gigante a essa altura, você só vai ler, e mesmo você pegar só ela, até o dia da tua prova você não ia conseguir concluir, tá? Então, é ter essa malícia mesmo de como conduzir os seus estudos, e aí, pegando essas dicas, a coisa vai funcionando, né, Eduardo? Exatamente. E agora, Cris, já falando desse assunto, eu vou ser bem direto e transparente, vou tentar ser o mais educado possível, mas sem perder uma característica minha, de ser verdadeiro com você, que está aí no chat perguntando se ainda dá tempo. De você que, às vezes, quando a gente fala assim, olha, você tem que priorizar assuntos, e você pergunta, ah, mas eu não seria bom estudar 500 artigos? Não seria bom estudar toda... Não seria bom estudar todo edital? Olha, eu vou ser bem sincero com você. Seria maravilhoso você estudar tudo que está no edital, seria maravilhoso você fazer todas as questões do universo, mas também seria maravilhoso você ter começado a estudar para o INSS 1 ano atrás, 2 anos atrás. Se você começou a estudar para o INSS agora, quando publicou o edital, se você começou a estudar agora, teve gente perguntando assim, ainda dá tempo? Cara, infelizmente já era. É o que você tem. Lembra que a gente conversou sobre o ideal, o real e o possível? Nós estamos no momento do possível. Aí, professor, mas não seria bom? Hoje mesmo eu falei para o aluno, que ele falou assim, mas professor, não seria bom eu ver todas as legislações de direito previdenciário? Eu falei assim, lógico que seria bom. Seria maravilhoso. Seria maravilhoso, né? Você ver o edital inteiro. Seria maravilhoso. Agora, você teve tempo? Não, começou a estudar depois que publicou o edital. Não, começou a estudar agora, semana passada. Ah, vou fazer no INSS. Então, se você não tem tempo, se você não começou a estudar antes, você tem que começar a aceitar na sua cabeça que você não vai conseguir bater edital, que você não vai conseguir ver toda a matéria, que você possivelmente não vai conseguir ver todas as videoaulas do curso regular, por exemplo. E é por isso que a gente trouxe alternativas, o intensivo, o projeto 8020.
E aí me perguntaram, ah, mas professor, se eu for ver o projeto 80-20, tem muita coisa que eu vou deixar de ver. Eu falei, ué, então veja o curso regular. Ah, mas aí eu não vou ter tempo, porque eu não consigo ver tudo. Eu falei, então você tem que fazer uma escolha, cara. Você tem que fazer uma escolha. Então, atente-se para os fatos. O fato é que nós temos 6 semanas e alguns dias para a sua prova. Tirando ali a reta final que você vai fazer revisão, vamos considerar aí de 5 semanas mais ou menos, talvez a sexta também, mas 5 semanas redondas, para você ver novos conteúdos. Então você tem 5 semanas para você ver o que falta do edital ou para você ver o que você conseguiu do edital. Então, gente, vamos ser prudentes, vamos ser pé no chão. Eu estou falando com pessoas normais aqui, igual a mim, igual a Cris. Então, assim, para pessoas normais, né? Oh, você é superdotado, você é a inteligência não descoberta ainda do Brasil. Aí tudo bem. Aí, beleza. Em 40 dias você vai ver a tua edital e vai passar em primeiro lugar. Mas se você é uma pessoa normal, como eu, Cris, e boa parte das pessoas aqui no chat, não vai dar. Não vai dar. Vai começar agora. Quantas horas de estudo por dia você tem? 3? Não vai passar. Ah, professor, mas eu sou muito esforçada. Não interessa. É uma questão de matemática, até, Eduardo. É matematicamente. É, não... gente, não tem como brigar. Isso é estatística. Você vai pegar o quê? 99% das pessoas não vão conseguir passar nessas condições. Agora, se você está dentro do 1%, então, beleza, não está servindo para você. Agora, se está nos 99%, galera, não vai dar. Mas vai deixar de estudar por isso? Não. Você vai estudar, porque, como a gente viu, 40% das matérias que você estudar, você vai aproveitar para outros concursos. Você não aproveita direito previdenciário e seguridade, com certeza. Isso aí é raro cair em prova, principalmente nível médio de área administrativa, né, Cris? Então, muito isso aí você vai quase jogar fora. Agora, os outros 40% você aproveita. Então, comece pelos 40%, já sabendo que você não vai passar, então. Cada um vai ter uma tática, cada um vai ter um caminho. Escolha aquele caminho que, em curto prazo, ou menor prazo possível, você consiga aprovação. Talvez o seu curto prazo seja 90, e aí já não vai dar para o INSS. Talvez o seu curto prazo seja 7 meses, e aí também não vai dar para o INSS. Mas não é por isso que você vai parar. Não é por isso que você vai deixar de estudar. Tem que estudar até chegar nesses 7 meses e você passar em alguma prova. Oh, Eduardo, eu vou pegar um recorte do que você falou ali, porque você respondeu a uma pergunta. Quando você falou reta final, aí alguém havia perguntado lá atrás, e aí? É hora, a essa altura, é hora de aprender matéria nova ou é hora de fazer exercícios e aprofundar e revisar? Olha só, vamos lá, vou pensar no seguinte. Depende de como você está, de quem é você na história toda aqui. Há pessoas, pessoal, são essas pessoas que o Eduardo mencionou aqui, algumas delas, que estão estudando, meu irmão, há 1 a 2 anos para o INSS, e que o próprio edital, a publicação do edital, 2 meses, já por si só foi uma reta final, está sendo uma reta final. Isso. Mas porque essa pessoa possui uma bagagem que permite a ela agir dessa maneira. De outra forma, há pessoas que com menos bagagem, logicamente, vão seguir no edital, no cronograma normal. Agora, eu devolvo a pergunta para quem me fez. Como é que está o teu cronograma de estudos? Porque aí é ele quem vai dizer qual é o momento que você vai estipular para ser efetivamente a tua reta final, que é onde nós trabalhamos, deixamos de trabalhar matéria nova, conteúdo novo, e aprofundamos ali, sim, no que você já sabe por meio de revisão e questões, tá? Então, você tem que avaliar aí qual é o segmento do teu programa, do teu cronograma, do teu ciclo, como é que você está funcionando, para a gente poder determinar se você já está no momento de revisão ou se você ainda está no momento de aprender matéria nova. Eduardo falou, nós estamos falando de pessoas normais, condições médias de temperatura e pressão, ou seja, ainda preciso buscar base. Ainda há tempo, 6 semanas, nós não podemos simplesmente jogar para cima tudo, nós pessoas normais, né, sem ter estudado muito atrás, e jogar tudo para cima e só revisar, não dá, ainda há muito o que fazer, ainda há conteúdo a aprender. Eu não sugiro, eu não dou como dica, na última semana da prova você abordar conteúdo novo, aí não, porque aí já é zero condições de você sair, ser bem sucedido, aprender uma lei totalmente nova, algo que você sabe que não vai dar tempo de você abordar,
E aí é muito arriscado, você vai gerar insegurança, você não vai conseguir ver o que é novo, você não vai conseguir revisar o que você já tem, aí vai virar uma bagunça, tá? Então, só para poder pegar ali o que o Eduardo tinha falado, porque achei importante. Show. Show de bola. E, Cris, ó, sugiro fazer uma coisa aqui. Como é bem participativo, aqui não é uma aula, aqui a gente está em grupo, aqui é tipo uma mentoria em grupo coletiva. Bora fazer um bate-bola? E aí a gente vai fazer o seguinte, eu vou retomar aqui algumas perguntas do chat. Eu acho que daqui, ó, da Suzy para cima, a gente já respondeu. E a gente vai fazer tipo o de cara com o Gabi. Pergunta e resposta, pergunta e resposta. Eu dou minha opinião, a Cris dá a opinião dela. Bora? Nesse pinga-fogo, Cris? Bora. Ó, tem aqui a Suzy falando assim, ó, eu não fechei o edital, mas agora eu faço revisão com exercícios ou eu pego matéria nova? Você pode, sim, na minha opinião, você pode... Fechar o edital pode ser difícil ainda para você e para muitas pessoas, tá? Você mantém o que você estudou com exercícios e vai pegando a matéria nova, que é importante, dentro de previdenciário, dentro de seguridade, dentro das matérias que você precisa tirar uma pontuação maior. O que, que você acha, Cris? Simplesmente, concordo, simplesmente ela não vai pegar uma lei, como essas duas que eu citei aqui agora há pouco, importantíssimas, e jogar no lixo, porque não vai... Não, né? Vai... mesclando aí o conteúdo que você já viu, aprofundando, com o conteúdo que você precisa, aquele conteúdo sem o qual você não pode simplesmente ir para a sua prova, tá? O que, que é legal? O que, que você pode filtrar ali ainda? Diga só mais um pouquinho. Dentro do 80-20, por mais que você não esteja utilizando aquela instrumentalidade, aquela funcionalidade dentro dos seus estudos, você pode buscar ali o que é mais relevante dentro de um conteúdo. E que talvez você esteja perdido, tá? Então, eu não sei exatamente aqui onde bater forte em qual matéria. Vai lá dentro e vê o filtro que o professor fez, porque ali ele colocou o que ele acha mais relevante, de acordo com o conhecimento que ele tem. Show de bola. Próxima. O Marcos fala assim, eu estou com o cronograma tal, que é o cronograma do INSS pós-edital, estou fazendo questões, todo final do vídeo-aula eu vou fazer o caderno de questões, e aí eu acho que ele só comentou, ele não perguntou nada, mas acho que tá beleza. Vendo vídeo-aula, vendo o que o professor já programou e fazendo questões sempre, né? Questões junto ao material teórico, né, Cris? Aí eu pergunto, devolvo para ele, qual que tá o teu nível de acerto? Tá bom? Tá satisfatório? Se tiver, tá funcionando. Se não tiver, você tem que mudar a tática aí de estudos. Exatamente. É o melhor crivo, assim. Eu vou falar que tá bom, a Cris vai falar que tá bom, o professor vai... Cara, o que vai falar que tá bom ou ruim é o seu desempenho nas questões. Tá errando questão, tá ruim, cara. Tá acertando questão, tá bom, né? Próxima. A Wanda Rey fala assim, volto a questionar, não sei se ela questionou antes, estou com o projeto 80-20, pois já tenho uma base boa, mas depois não tenho material enxuto. Não tenho material enxuto, porque não está fazendo resumo, não está anotando, não está fazendo anotações, é super importante, Wanda. E as datas previstas para disponibilidade estão muito demoradas. Corre, então, para o intensivo para cobrir essa lacuna, né, Cris? Tem uma lacuna de aulas que ainda estão sendo gravadas e disponibilizadas, tenta ver se o intensivo tem, se não tem, vai para o regular, cara. Gente, isso acontece, eu tô com meu aluno, o Eduardo tá aí com um monte de alunos, meus alunos também acontece isso, fiz o planejamento para ele, Cris, a aula de constitucional lá não tá gravada, cara, então vamos pegar a aula de constitucional lá na outra, entendeu? Sem fazer, não vai ficar, e nem preocupado, gente, a gente não sabe o cronograma de liberação das aulas, é uma outra coordenação, então a gente não tem como falar sobre datas para vocês, o que a gente tem para falar é o óbvio, que, porra, não tá disponível, você vai buscar outra fonte, vai suprir aquela aula com o conteúdo que você tem lá. Tem muita coisa lá. Show de bola. Jorge está só falando que ele não consegue assimilar videoaulas, não consegue assimilar com PDF, então videoaulas para ele está rendendo, tá vendo? Cada um vai ter uma forma de assimilar melhor, não existe uma coisa que é melhor e a outra que é pior, vai depender de cada pessoa. A outra aqui também está falando que rende com qualidade, deixa eu ver se próxima pergunta. Pode falar, Cris, enquanto eu acho que... Deixa eu só falar uma coisinha, que eu não posso muito falar sobre isso, porque isso não é, gente, isso não é relevante dentro do que a gente está fazendo agora, a gente está buscando... O verdadeiro, sabe? Mas alguém perguntou tanto aí sobre a nota de corte, ela queria saber o que é a nota de corte. A nota de corte é a pontuação do último colocado dentro das vagas. É do último cara que, ó, entrou, aí cortou ali, falou, aqui tu tá dentro, meu irmão, aqui tu tá fora. Então, a nota de corte é a pontuação do último colocado dentro das vagas. O que isso interessa pra gente? Porque eu quero saber quanto eu preciso fazer, né, pra poder estar lá dentro. Então, se a gente julga que a nota vai ser alta, vai, pela natureza do concurso, mas... não se preocupa com isso agora, se preocupa de uma forma, sem querer você está se preocupando com a nota de corte, que é o quê? Estudar, está buscando conteúdo, está procurando acertar, fazer o teu melhor, o máximo, entende? Então isso vai ser uma consequência do que você está fazendo agora, então procura fazer bem feito. Exatamente, às vezes a gente fica buscando saber nota de corte, é para a gente saber se dá mais ou menos esforço, cara, não interessa, você sempre tem que dar o seu máximo,
Para de ficar olhando para o lado, para de ficar vendo a nota, a grama do vizinho. Você tem que dar o seu máximo, ponto, acabou. Se o seu máximo vai ser suficiente para você passar ou não, a prova é o que vai dizer. Agora, é lógico, a gente até comentou aqui, essa nota de corte pode ser alta sim. E detalhe, cara, a gente pode chutar 90, 93, 85, sabe por quê? Porque isso vai variar de região para região. Cada região tem uma vaga, cada região vai ter uma concorrência, cada região vai ter um nível. Então, assim, se eu falo 90, tá para onde? Para Brasília? Para São Paulo? Para o Rio de Janeiro? Para onde? Tá vendo? Então, é muito variável. Mas eu acho que ela só queria um conceito, beleza, entendeu aí o que é nota de corte, mas siga em frente, faça o seu máximo. Se o seu máximo não for suficiente para você passar, não interessa saber a nota de corte, concorda? Porque mesmo se você soubesse, você não iria passar, porque você deu o seu máximo. Então, assim, nota de corte é indiferente em relação à sua postura. Só dá o seu máximo aí e pronto. E outra coisa, vocês estão proibidos. Vou falar isso em todos os nossos encontros, tá? Vocês estão proibidos de ficar vendo lá quando sair a concorrência candidato vago. Isso não te diz respeito nesse momento. Gente, o mundo inteiro, vamos ser bem realistas, o Brasil inteiro está fazendo esse concurso. Todo mundo que você conhece alguém que está fazendo. Então, para. Por quê? Porque isso te abala, isso mexe com o teu emocional. Se eu tivesse visto a minha concorrência antes da minha prova do MP, provavelmente aquilo teria me abalado. Então, depois que eu passei, que eu fui ver, eu falei assim, cara, eu sou muito foda. Entendi. Então, vai ver depois. Você vai ver depois. Não antes, de verdade. Você não precisa gastar energia com quem não te diz respeito. Não te diz respeito quantos caras não estão concorrendo com você, tá? Exatamente, exatamente. Aí, cara, ainda falando sobre tomar café, guaraná em pó, essas coisas para conseguir manter firme. Galera, só se preocupe com a sua qualidade de vida também, tá? Não adianta ficar tomando estimulantes, não sei o que lá, se você vai ficar... É aquele estudante zumbi que eu falo, né? É o concurseiro zumbi. Concurseiro zumbi, cara, tá morto, né? Então, assim... cuidado aí, nas videoaulas sempre anoto as questões sobre os cadernos, amo a lei seca, o que você acha de vademécum? Cara, vademécum, não sei a opinião da Cris, mas eu acho inútil, é simples assim, porque assim, depende de cada pessoa, para mim, Eduardo Cambuí sempre foi inútil, porque eu compro vademécum já desatualizado, segundo, eu gosto de material digital, terceiro, eu tenho acesso gratuito à plataforma do Planalto. Então, assim, para mim, Eduardo Cambuí, sempre foi desnecessário eu ter vademécum. Quarto, vademécum vai ter um compilado de várias leis desnecessárias para sua prova. Então, assim, para mim, foi sempre inútil. Agora, tem gente que gosta porque gosta do impresso, tem gente que gosta porque gosta de rabiscar, tem gente que gosta porque gosta, mas... Eu não imprimir gosto. A lei, gosta de impresso, para imprimir a lei que está lá atualizada. Gente, eu assino embaixo tudo que você falou, você traduziu tudo que eu sempre pensei em relação ao vademécum, tá? E é caro pra caramba. Eu acho caro, não sei se é porque eu não sou um de vaca, mas eu acho caro. Então, assim, é o que o Eduardo falou aí, tá? E detalhe, o Gran, ele faz um vademécum já de leis para você baixar o PDF. Então, assim, cara, nem com isso você precisa... Ah, eu tenho que correr atrás do Planalto e tal. Não, cara. Já tem o vademécum, já que o Gran já fez esse trabalho para você. Então, assim... Específico, o vademécum para aquele concurso lá, tem lá com as leis que você vai precisar. Então, cai de cabeça aí, vai ler. Exatamente. Então, inútil. Deixa eu ver mais perguntas. Estudar, estudar, estudar. Vamos conseguir. Acho que essa pergunta não. Comentário só. Seguridade social tem que estudar muito. Não sei nada de CF. Tem que ter um equilíbrio aí. Lógico, considerando. Estudar nunca é perda de tempo, com certeza. Gente, o cronograma da pós, colocar quantas horas seleciona o curso que você quer, negocia bem certinho, é só seguir. Total de resolução de questões, já falamos também. Quando sai o cartão também está no site. Desistir. Olha, conseguimos fechar aqui, ó, pelo menos todas as perguntas. Se a gente não conseguiu ver ou identificar alguma pergunta, coloca aí para mim, tá? Ó, a Lourdes perguntou assim... Momento ideal do 80-20. Como a gente falou, vai depender de cada pessoa. Se você, por exemplo, hoje, o que, que eu oriento para os meus alunos? 80-20 como revisão. Assim, você já terminou de ver o curso regular? Beleza, vai ver o 80-20 que vai dar uma geral, vai resumir legal, vai deixar bem aquelas prioridades destacadas. Primeira hipótese. Segunda hipótese. Professor, comecei hoje. Começou hoje? Ah, então cai matando o projeto 80-20. Mas você vai passar? Probabilidade é baixa. Por quê? Porque é um curto espaço de tempo,
você vai ser seletivo e você tem que rezar para aquela seletividade do projeto 8020 cair na sua prova. Porque, entenda, ao escolher o projeto 8020, você está selecionando as prioridades. Chega na prova, cai outra coisa, você vai culpar quem? O cursinho, o mentor, o professor? Não, cara, simplesmente você, porque não teve tempo para estudar, porque queria passar com 40 dias. Tenha muito consciência disso. Então, temos três tipos de material, que é exatamente para você escolher seu momento, a sua forma ideal para você estudar, tá bom? Ele pode ser complementar, você pode estudar 80-20 para uma matéria só. Ah, estuda tudo regular. Essa parte intensivo, essa matéria, 80-20. É isso. É isso. Eduardo, as listecas estão disponíveis no Grande, estão atualizadas? Estão atualizadas. Mas se você tem qualquer dúvida, cara, vá no site do Planalto, que não tem erro lá. Lá é em tempo real. A lei está atualizada ali, ela é perfeita, tá? Roda muito bem, não se preocupe com isso. E alguém falou aqui sobre um assunto que eu toquei no início, que é em relação aos simulados. Eu fiz um simulado, tirei 30 pontos. Estou triste. Cara, muito embora você esteja triste, você pelo menos sabe que você precisa melhorar e muito provavelmente no que você precisa melhorar. O simulado precisa ser feito. Você já tem que estar realizando regularmente os simulados, justamente para preencher essas lacunas que estão restando aí. Cara, se você foi tão mal assim no simulado, alguma coisa precisa ser mudada urgentemente dentro do teu ciclo. Eu não sei se é a carga horária que você vai direcionar determinadas disciplinas, eu não sei se é o material que você está utilizando, eu não sei se é a forma como você está trabalhando, se você está fazendo revisão, se você está fazendo exercícios. A gente não sabe, muito pessoal, mas você precisa reorganizar o trabalho que você vem fazendo, isso é óbvio. Se você não fizesse um simulado, você nem saberia que você está precisando de melhorar da maneira como os simulados te mostraram. Então, não negligencie a questão de realizar os simulados regularmente. Show de bola. E, Cris, enquanto você falava, eu já coloquei aí, tá, pessoal, o link do Planalto, da parte de legislação, para você acessar. Ah, professor, vocês estão falando do Planalto, não estou entendendo nada. Tá aí, ó, tá aí no link. Você clica, já vai direto para a legislação, coloca o número dela, pode pesquisar pelo número, pode pesquisar pelo ramo, pode pesquisar pelo ano. Tem várias formas de você pesquisar, você vai achar. E aí pronto, vai estar atualizado lá, inclusive com o texto já enxuto, né? O texto compilado, que já é excluindo as alterações. Então não tem erro aí, tá bom? Faz questão aí, faz aí uma semana, galera. Um simulado por semana. Concorda, Eduardo? Boa, tá bom? Boa. Boa, boa. Dá pra todo você domingo tem simulado no Gran, gente. Acorda domingo de manhã, vai fazer simulado. Direto simulado, né? Direto simulado. Já passamos, salvo engano, do 14. A gente estava com 14 simulados, salvo engano, já disponibilizados. Então, faça bastante simulados. E, ó, vamos ser sinceros, não fica desesperado se você fizer um simulado e você tiver... Ai, professor, fui uma droga, eu estou lá embaixo no simulado. Aí, uma semana depois, você faz um simulado e você está lá no céu, tirou uma notaça. Ai, meu Deus, eu estou muito bem. Cara, não. Não é um simulado que diz se você está péssimo ou um simulado que diz se você está maravilhoso. É como a Cris falou, ele é um indicativo. Então, você tem que estar atento. Agora, você precisa de uma constância. Porque você pode ter dado sorte ou azar. Imagina só, o cara faz o simulado selecionando matérias do edital, né, Cris? Aí ele seleciona a parte que você não viu. Aí você erra. Aí na semana seguinte, ele seleciona a parte que você viu. Aí você acerta. Aí você vai dizer que você está ruim em português? Aí você vai dizer que você está bom em português? Ou você teve sorte ou você teve azar? Agora, quando você faz 6, 7, 8 simulados e você está bem em português, você está bem. Agora você está mal, você está mal. Por quê? Porque você tem uma constância de notas, que aí tem questão de sorte, tem questão de azar. O cara está pegando de várias partes do edital e você está errando. Você está mal. Ou você está acertando. Você está bem. Agora, é só para controlar. Pode ser que você fez o simulado e foi bem. Opa, legal. Está trazendo um resultado aí, porque você foi bem nas matérias. Né? Há uma diversidade de matérias, você conseguiu render bem. Há um indicativo de que você está bem. Agora, faz o próximo. Manteve bem? Opa! Faz o próximo. Manteve bem? Legal, você está bem mesmo, hein? Agora, fez um... Professor, não sei o que aconteceu na outro simulado da semana seguinte, eu fui péssima. Aí, meu mundo acabou, eu vou parar de estudar porque eu fui péssimo. Calma. Existe. Simplesmente, pode ter sido um recorte do edital que você não viu ainda, que você desconhece. Então, tem que ter esse crivo, tá bom? Só para você... avaliar aí, beleza, Walter Nise,
tinha comentado aqui. Respondemos. São bem difíceis os simulados. Meu calo é português, Andréa falando. O Gran, as questões não baixa meu celular, tentando TI, fazendo questões contra a internet. Faz no, você não tem PC, Andressa? Pelo PC você consegue fazer facilmente. Às vezes, pelo celular, tem que fazer a assinatura para fazer os simulados? Sim. É um dos recursos disponibilizados para quem tem assinatura limitada. Assim como simulados, né, que a gente mencionou, como o cronograma de estudos, como as salas particulares, como as questões para você fazer no GRAN questões. Então, você consegue utilizar todas essas formas. É isso. Eu coloquei aqui no nosso chat, acho que respondemos a tudo, Eduardo. Show de bola, show de bola. Ah, colocou aí, né, o Instagram. Coloquei no nossos Instagram aí. Pode tirar esse underline. Não, é não, Eduardo. O da Cris é chique, tem underline e tudo mais. Ah, o meu não, meu não tem nada. Quanto, olha lá. Desculpa, olha, eu erro alguma coisa do Eduardo toda vez, Eduardo. tudo junto, né, Eduardo? É, Eduardo, tudo junto. Ó, e o previdenciário? E o previdenciário o quê, Bia? Se é para estudar, não é para estudar? O que, que você quer saber do previdenciário? Coloca aí, alguns simulados liberados. Tem alguns que são abertos, né? E aí, Monique, você vai ver que nesses simulados, às vezes você tem o simulado, tem o gabarito, mas não tem o comentário. Que aí o comentário é para o assinante. Então, às vezes, isso acontece. Tem até simulados liberados, mas não tem o comentário, né? Você vai ter o gabarito ali sem comentário. Então, às vezes, isso acontece sim, como a Monique mencionou aí, tá bom? É isso, né, Cris? Abordamos aqui a maior parte das coisas, só para a gente cumprir o... de você fazer os resumos bem feitos e registrar tudo isso que a gente está falando. Afinal de contas, para a gente saber... Exemplo, a gente está falando do simulado. Saber se está bem, você tem que registrar um simulado aqui, outro simulado aqui, outro simulado aqui, outro simulado aqui. Ou seja, você está fazendo um gráfico aí de como é que você está em cada simulado para você verificar se está bem ou está mal. Você está fazendo um gráfico aí, ó, para você ver se você está bem em matérias A ou B ou C. Porque às vezes você está assim, ó, e você fala, ah, eu estou aqui nessa matéria, eu estou aqui nessa matéria, eu estou aqui nessa matéria, ou eu estou aqui nessa matéria. E você precisa buscar uma linearidade nas matérias. Então, os registros, eles são importantes, né, Cris, para a gente ter um bom balizador, uma boa referência para estudar. Você sabe que esses dias, uma aluna, ela começou a estudar comigo, e aí ela não tinha anotado nada, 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 até hoje ela nunca anotou nada. Nunca anotou quantas questões fez, nunca anotou o que, que ela já viu do edital ou não. Simplesmente ela senta, pega a videoaula e vê a videoaula, vê a videoaula, vê a videoaula, vê a videoaula, vê a videoaula. Muitas vezes pode estar acontecendo com muitas pessoas que estão vendo isso aqui agora. E galera, se você está só consumindo, consumindo, consumindo material, mas você não está dando tempo para você digerir o material e muito menos para você avaliar aquilo que você está digerindo, cara, corre o risco de você digerir, ou se alimentar, consumir, chegar na hora da prova, não ter tido tempo para fazer essa reflexão, errar questões bobas, não passar, e aí sair da prova com aquele comentário chato, né, Cris? Nossa, eu estudei tanto, por que, que eu não passei? Nossa, fulano que estudou passou, ou fulano que nem estudou passou, e eu estudei tanto e não passou. Por quê? Porque deu a impressão que ele não estudou, porque possivelmente ele não estudou tanto que você estudou, porque ele fez com táticas de objetividade, de prioridade, de seletividade. Então, ele priorizou a qualidade em vez da quantidade. Então, você tem que sempre equilibrar essas duas coisas aí, tá? Toda uma sequência de atos que você tem, né, durante os estudos, né, Edu? Cada um sabendo qual que funciona melhor. Exatamente, exatamente. Isso é importante, né? Show de bola. Olha lá, Maria falando que sempre faz isso. Meu problema é concentração, a matéria já dominei. Qual dica para melhorar a concentração? Aí tem várias formas de você melhorar a concentração, né? Normalmente, a gente tem que entender o que é desconcentração. Desconcentração é falta de interesse. Então, quando você está lendo uma matéria, ou você está aqui, ó, vendo eu e Cris falarmos, e você começa a viajar, é porque não está interessante. Você está vendo uma matéria que não está interessante para você, você começa a viajar, pensa no boleto, você começa a ver a mosca que pousou ali na mesa, você começa a viajar nas coisas porque não tem interesse.
Então, você precisa buscar trazer atratividade para aquilo que você está fazendo. Então, assim, se aquilo ali está desinteressante, ou o professor está com a didática que não está te agradando, ou o material é uma coisa que está desconectando você, então você precisa trocar de professor, trocar de material, você precisa mudar a sua forma de estudar, mudar, às vezes, o ambiente. Às vezes você está assim, professor, eu estou com desconcentração, aí você está estudando na frente da televisão. Professor, eu estou desconcentrado, estou estudando no sofá, deitada. É o celularzinho que chega a notificaçãozinha ali, vez ou outra. É, celularzinho, plim, plim. Aí, então, assim, busque avaliar o ambiente, os materiais e você. Você vai encontrar a sua resposta da falta de concentração. É isso. Fechamos, né? Ah, fechamos. INSS é um sonho, mas não tem vaga para todos. Não tem vaga para todos. Nós teremos aí uma segunda prova, segunda etapa pesada de curso de formação, com redação e tudo mais, né, Cris? Então, efetivamente, não vai ser um concurso fácil, nem para você ter a sua segunda fase aceita ou entrar na segunda fase, nem depois, quando você estiver na segunda fase. Então, realmente, vai ser um bom concurso aí. Parabéns para quem estiver bem alinhado. Mas a gente finaliza agradecendo, né? É isso. Obrigada, obrigada a todos pela companhia, pela participação sempre intensa do pessoal, né, Eduardo? Agradecer ao Eduardo, que chegou hoje de viagem diretamente de Nova York. Ai, que noite. Eita! Eita, cansadão, tá fazendo a live com a gente, não faltou, não, né? Compromisso que a gente tem. Obrigada pela parceria, Eduardo, e a gente se vê semana que vem, né? Semana que vem, tamo junto, Cris. Eu que agradeço sempre a parceria. Agradeço a todos os comentários aí, a Monique falando que foi show. Professor, muito obrigado aí pela ajuda. Galera, vai dando like, porque o like é o nosso balizador para ver se tá bom, se não tá bom, se tá legal, não tá legal. Coloque suas sugestões aí no chat. Próxima semana estamos de volta. Não só próxima semana, nós vamos juntos até a prova. Próxima semana a gente traz mais um assunto importante, tá? Percebam que a gente está trazendo assuntos coerentes para cada semana. E percebam também que é uma questão de disciplina e organização. A gente falou que com o tempo vão ficar somente os resistentes. Isso acontece com a concorrência também. A gente fez uma live com quase 400 pessoas. E na live de 400 pessoas eu falei, galera, vai cair, porque a concorrência não aguenta ter disciplina até a prova. Vocês estão aqui firmes, ó. Batemos 150 hoje, quase um pouco mais, firmes. Será que vamos com 150 até o final? Será que você vai ser um disciplinado para estar conosco aqui até o final, passo a passo? Então, eu estou falando, confie, concorrência não tem disciplina. Coloca na sua agenda aí, é um acompanhamento que a gente está fazendo juntos aqui todas as semanas e aguardamos vocês na próxima semana aí, tá bom? Quinta às 21. Um beijo. Fiquem com Deus, bom descanso. Uma excelente sexta a todos. Vamos juntos, pessoal. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Edu. Valeu.